grande, meu filho. Foca naquele pau lá. Joga, joga, joga no pau. Pegou na boca dela. Quando pega na boca, pegou? Saiu, saiu. Estou filmando. Bonito. Essa daí era minha fominha, eu que ia jogar ali. Outro, tô filmando. Tava filmando eles lá de cima, mas pegou até o ataque. Por que morreu a câmera de novo? Porque esse tempo vai querer. Quer pular bem em cima de mim? Deixa eu pular, deixa eu pular. E bonita também, hein? Hum? E bonita também. Hein? Por que você não tá ligando a câmera? É agora que vai pegar, é agora de manhã, você ir com o bizar. Deu tempo? Peguei aquele carinho. Já vi de novo, deu tempo, hein? Lá já tá bom, amigo. Já tem dois. Pega já. O negócio é as viradas que ela dá. Vira o passaguá. Esse passaguá é a boca muito pequena pra pegar essa atorando. Essa porra, esse passaguá. Olha lá, Cláudio, lá na beirinha daquele pau. No pé do pau tá caindo flor. Falei. Grande bicuda, hein? Bicudão grande. Bicuda.
tô filmando. Tá filmando. Boa. Acho que tem que soltar rápido que morre facinho. Hum? Eita. Você não tá colaborando, não? Só você esperar um pouquinho. Aí, moçada. O tamanho da jumenta. Vai pra vida, vai. Foi de cumprir que foi igual um míssil.